Hum? Estranho? Muito. Falta só mais um minutinho. Ah, sabia que o Sonic não ia esquecer do meu aniversário. Está 4 meses atrasado, mas ainda vale. Ah, por que ele deixaria seu presente de aniversário na varanda? Onde está a lógica disso? Olha essa bagunça. Acabei de limpar. Isso, coma o cookie. Sonic, espera. Não coma esse cookie. O quê? Por quê? Porque eu adoro comer cookie. Tá legal. Eu vou lá dentro fazer um sanduíche. Que delícia. Com toque de canela e um pouco de...